Farms de Ferro. Uma das mais queridas por toda a comunidade de Minecraft, porque com ela você pode conseguir muito ferro para fazer tudo o que você quiser. Mas nós da comunidade Minecraft Bedrock, essa versão de Xbox, PS4, Nintendo Switch também, iOS e Windows 10, sempre queríamos uma farm pequena, simples e fácil para gerar ferro, sem aquelas farms gigantes e complicadas de fazer. Por isso, hoje eu vou te ensinar como fazer esse modelo de farm aqui. Além de ser muito pequena, muito simples, compacta e ainda, cara, dá uma boa quantidade de ferro. Ela dá cerca de um pack de ferro por hora, o que é muito bom, né, de acordo com o seu tamanho aqui, que ela é bem pequena. E para quem não conseguiu fazer aqueles outros modelos funcionar, porque sim, farm de ferro é uma coisa muito bugada no Minecraft Bedrock, essa aqui é uma ótima pedida para vocês. Então, bora lá que eu vou explicar como ela funciona, mostrar os itens e passar o tutorial passo a passo para vocês. Mas antes de continuar esse vídeo, eu tenho um convite para te fazer que é bem rápido. Se você ainda não conhece esse canal, não se esqueça de deixar o like e se inscrever aqui embaixo para participar da maior comunidade de Minecraft Bedrock desse YouTube. Se você gosta de farm, tutorial de redstone, curiosidades, dicas, novidades, tudo de Minecraft Bedrock ou PE, se inscreve aqui no canal e vem fazer parte dessa comunidade com a gente, beleza? Agora sim, bora lá! E como essa farm aqui funciona? Ela é bem fácil, tá? Basicamente, esses aldeões que estão aqui embaixo estão simulando uma vila. Por isso que eles estão aqui nesses locais aqui trabalhando, beleza? Então, enquanto eles trabalham ali, galera, o que que vai acontecer, tá? Aqui em cima a gente tem a cama para simular aí a vila. E aqui é o único espaço para os Arangolem spawnarem, beleza? Por isso, essa farm ela tem que ser feita aí em cima, tá? Ou em cima do mar, ou em cima da terra, mas bem longe de qualquer morro, montanha ou qualquer coisa onde pode spawnar o Arangolem. Assim que o Arangolem ele spawna, ele é levado por essa correnteza de água aqui para o matadouro, né? Que é com lava e também com o bloco de magma aqui embaixo. E por último, para completar, todos os itens gerados são levados aqui pelo nosso carrinho para o nosso sistema de armazenamento simples de itens. Agora que você sabe como essa farm aqui funciona, tá na hora da gente passar os itens que você vai precisar para construí-la. E para fazer essa belezinha, você vai precisar de 3 packs e meio de qualquer bloco de construção, um pack de vidro, 40 folhas de carvalho, você pode também usar laje, tá? 16 placas, 5 botões de carmesim, 2 baldes de lava, 10 aldeões que você nunca fez troca, depois eu vou falar mais sobre isso, 10 mesas de arquearia, sim, eu recomendo que seja a mesa de arquearia por inúmeras questões, 2 baús, 1 carrinho com funil, 7 trilhos, 1 trilho elétrico, 1 alavanca, 2 funis, 8 blocos de magma, 2 baldes de água e 22 camas, tá? Pode ser só 20, mas por segurança, coloquem aí 22 camas para dar tudo certinho. Você já teve problema em sincronizar o seu portal do Nether? Eu acho que sim, né? Mas pode ficar tranquilo. Acabou de chegar a nova calculadora de portais do Nether do Jill. Basicamente, ele é o primeiro site brasileiro que vai te ajudar de uma vez por todas a sincronizar os seus portais do Nether. Ele é muito simples de usar, muito fácil, muito rápido e tem aquele toque astuto de raposa, né? Nós criamos uma ferramenta especial para você conseguir ver a chance de seus portais próximos bugarem. Olha só, cara, isso é muito legal. Ó, então corre, hein? Se você não quer mais ter problema, dor de cabeça em sincronizar os seus portais do Nether, acesse agora, link aqui na descrição. A primeira coisa que vocês vão fazer para construir a farm de vocês é construir bem longe de qualquer vila, de qualquer local que possa ter camas ou um bloco de construção, como a mesa de arquearia, por exemplo, ou qualquer outro, tá? Porque isso pode bugar a sua farm. Então, não construa perto de mesa de cartografia, mesa de ferraria, a própria fornalha potente também, ou qualquer outro bloco de construção para não quebrar a sua farm. Olha, inclusive, acabou de cair mais item aqui pra gente, ó, mais ferro. Beleza, então você tem duas opções, ou você vai construir acima da terra ou acima de um lago, até mesmo acima de um mar, né? O mais importante é que você construa realmente longe de qualquer coisa, tá? De qualquer vila, e isso seja muito acima do
bloco lá de baixo. Tanto para os Iron Golems não spawnarem lá embaixo, tanto para outros mobs também não influenciarem na sua farm. Beleza. Depois aí que você encontrar o seu lugar, você vai fazer uma plataforma de 3x9. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E agora, ó, pode juntar a plataforma inteira assim. Agora, você vai vir aqui nas laterais e vai subir, ó, dois blocos assim. Porque aqui dentro é onde a gente vai colocar os nossos aldeões, ok? Então, ó, pode circular toda a plataforma. Beleza, vai ficar assim. É melhor que você faça com o vidro para você não ter que iluminar depois. E agora aqui no meio você vai, ó, subir uma parede de dois blocos de altura e depois você vai começar a fazer os locais aqui, ó, onde os aldeões vão ficar, ok? E vai ficar assim, ó. Se você quiser uma proteção a mais para os aldeões não desincronizarem ou trocarem de cama aleatoriamente, você pode colocar aqui um balde de água aqui dentro assim, beleza? Ou você pode deixar para fazer isso depois de colocar os aldeões, tá? O mais importante é ter isso em algum momento para não bugar a sua farm. Até porque a gente tá careca de saber que farms de ferro no Minecraft Bedrock ou PE são extremamente bugadas, né? Então a gente tem que preocupar com isso sim. Beleza, agora que tá, que essas plataformas aqui estão todas certinhas, você vai se preocupar com os aldeões. E aí a gente tem alguns avisos, tá? Não pode ser o aldeão verde, aquele vagabundo que não pega profissão. Não pode ser um aldeão que você já tenha realizado troca com ele antes, e de preferência um aldeão que foi jogado para o Nether. Caso você não saiba fazer aí uma farm de aldeões, dá uma olhada nesses vídeos que vão aparecer aqui agora, porque eu já fiz vários modelos no canal. Tem farms mais simples, farms mais eficientes. Faz esse modelo, joga para o Nether e depois constrói essa farm aqui para evitar de você perder seu tempo à toa, beleza? Certo, então você vai pegar lá os seus aldeões do Nether através dos carrinhos e vão começar a jogar aqui, ó. Um aldeão em cada uma. Opa! Ai, não pode ser o pequenininho também não, tá? Infelizmente a gente vai ter que passar a faca nele aqui. Então você vai continuar jogando aqui. Aqui, ó. Esse também aqui não pode, que é o aldeão verde que eu te falei. Maravilha, todos os aldeões estão aqui. E agora você vai fazer o seguinte, ó. Você vai subir um bloco aqui de altura, vai fazer uma grande plataforma aqui, ó, e vai fechar esses aldeões aqui dentro, tá? Essa plataforma vai ter cerca aí de 11 blocos por 1, 2, 3, 4, 5. Agora que os seus aldeões estão presos ali dentro, a gente vai colocar o balde de água que eu te falei. Então, para isso, a gente vai colocar a água aqui e vai colocar um bloco aqui na frente. Ó. Água aqui e um bloco aqui na frente. Isso é para evitar com que eles troquem de profissão ou de cama aleatoriamente. Agora que tá tudo certinho ali, os aldeões estão com a água embaixo, a gente vai colocar as nossas camas. E para isso, ó, a gente vai vir desse lado de cá e vai colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 camas. Exatamente assim. Caso você esteja com cama sobrando, você pode colocar aqui no meio e vai sobrar aqui, ó, esse lado de cá. Um bloco ali vazio daquele lado de lá, beleza? Agora, galera, é a hora que vocês devem prestar bastante atenção, que a gente vai usar a mesa de arquearia, porque com ela o aldeão trabalha de manhã, de tarde e de noite, tá? Outras profissões o aldeão não trabalha. Então, ó, eu vou colocar aqui e vou prestar atenção quem que vai pegar, ó. Foi esse carinha aqui, então eu vou colocar aqui na frente, ó. Beleza, e eu vou fazer isso, ó. Beleza, aquele outro ali pegou também. Em todos, tá? E sempre prestando atenção qual foi o aldeão que pegou a profissão. Eu não vou saindo colocando aí
do nada, não. Ah, e uma coisa importante, tá? Você tem que esperar o aldeão pegar a profissão, depois você colocar aqui, pra depois colocar outro bloco pra não bugar. É, e outro aldeão pegar na frente dele. Beleza, depois que todos os 10 aldeões estiverem aqui com as suas devidas profissões, a gente vai começar a construir a plataforma onde os Iron Golems vão spawnar, tá? Então a gente vai vir aqui do outro lado, onde tem o bloco vazio. Caso você não tenha colocado essas camas aqui no centro, você pode escolher o lado que você quiser. E você vai vir aqui e vai colocar, ó, um bloco pra cima assim, beleza? Aqui você pode puxar, são 5 blocos. E você vai contar 7 blocos. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E aqui você pode completar a plataforma. Depois que você completou a plataforma, você vai colocar um bloco abaixo, exatamente assim, e vai, ó, puxar até essa última cama aqui, beleza? Ó, maravilha, ó. Agora isso aqui tá bem legal e, sério, a gente já tá próximo de acabar a nossa farm. Caso você queira, você pode colocar bloco aqui em tudo para não spawnar nenhum gato aqui em cima da cama, porque esses bugs acontecem. E agora, aqui ó, você vai puxar um bloco para fora e vai subir 1, 2, beleza? Eu vou fazer com vidro porque eu acho mais bonito. E aí ó, você pode passar ao redor de toda essa plataforma aqui. E aqui, bem onde cai ó, que vai cair a água, você vai colocar 3 blocos de altura, tá? E depois você pode voltar com 2 blocos de altura, e você vai fazer isso ao redor de toda a plataforma, com exceção dessa frente aqui. Beleza? Agora você vai pegar as suas folhas e pode passar aqui, ó, em cima de todos esses blocos de vidro, tá? Porque você vai estar usando bloco normal e pode spawnar mob aqui em cima. E aqui na frente, a gente vai colocar os nossos botões e as nossas placas, ó. A gente vai colocar botões em todos esses blocos aqui, a gente vai pegar as nossas placas, esgueirar, né, que é ficar assim, e nós vamos colocar a placa em cima do botão, certo? Em cima dos 5 botões, beleza. Vai ficar assim. Agora, a gente vai fazer o seguinte, ó, a gente vai voltar aqui atrás, a gente vai colocar mais 5 placas, porque como a gente tá muito em cima, dependendo da altura, a água pode congelar e quebrar a sua farm, e agora a gente vai colocar balde de água ali, e pronto, a água vai empurrar até aqui. Maravilha. Se spawnar um Iron Golem, ele já vai ser jogado pra cá. Desse lado de cá, a gente vai fazer o seguinte, ó, a gente vai puxar mais 1, 2 blocos aqui, e aqui a gente vai fazer uma plataforma, ó, de 2 por 5, beleza? Essa plataforma vai ficar assim. Do lado de cá, a gente vai fazer o nosso sistema aí de itens. Então a gente pode pegar nossos trilhos, nossos carrinhos, baú e funil. E aqui, ó, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai colocar 2 baús aqui, um bloco depois dos outros blocos de profissão ali. A gente vai quebrar esses 2 blocos, vamos colocar 2 funis mirados aqui nesse baú. Aqui, ó, a gente vai colocar 1 trilho elétrico, que a gente vai vir aqui embaixo e vai ativar. Caso bloqueie, igual bloqueou ali, vamos pular para esse bloco de cá, que aí não vai bloquear o funil. Maravilha. E aqui, ó, você pode passar o trilho ao redor de tudo isso aqui e colocar o seu carrinho com funil rodando aqui, beleza? Aqui na frente a gente pode aqui, ó, colocar vidro. E em cima do carrinho com funil, você pode colocar o bloco de magma, certo? Isso vai matar os Iron Golems e gatinhos. Ó, beleza, vai pegar ali, já vai jogar aqui, então temos 2 linhas. Maravilha, tá funcionando 100%. Agora, a gente vai pegar nosso bloco de construção, ou de vidro, e vamos subir, ó, até essa altura aqui, beleza? Desse lado aqui também a gente pode, ó, preencher, e a gente pode fazer isso ao redor de toda essa plataforma. Agora, vamos completar com as folhas que eu te pedi aqui na parte de cima, e aqui embaixo a gente vai usar aí os nossos baldes de água e placa, beleza? Então você vai vir aqui, na altura da cama, ó, você pode colocar placas até chegar ao outro lado, beleza, chegou. E agora um balde de lava aqui, outro balde de lava ali, e pronto, a sua farm já tá 100% funcional. Agora é só uma questão de decoração.
Se você quiser, você pode colocar alguns blocos aqui pra ficar mais bonito. Pode colocar vidro aqui embaixo pro carrinho não ficar solto ali e ficar feio. Passar mais blocos aqui, mas é você é quem manda. Faça aí a decoração que você acha mais bonito pra sua farm de ferro. E agora, pessoal, é só você esperar ficar AFK aqui perto dessa farm, renderizando esses aldeões que estão trabalhando, que em alguns instantes, alguns Iron Golems vão começar a spawnar, vão cair aqui e vão morrer, gerando pra gente ferro e também a rosa vermelha, tá? Caso você queira uma farm mais eficiente que essa, você vai precisar de fazer mais algumas coisas. Tem aqui no canal um vídeo recentemente que eu lancei aí uma farm de ferro escalável para Minecraft Bedrock ou Minecraft PE. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo. Essa farm ela é muito mais simples e muito menor do que as outras que eu fiz. Então lembra, se você quer uma coisa mais eficiente, dá uma olhada nos outros vídeos. Todo dia aqui no canal, às 9 horas da manhã, tá saindo vídeo, porque para você ter um de nota 1000, é só com... Isso, vídeo do Jill, é isso aí, aprendeu direitinho. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, eu te vejo amanhã aqui no canal às 9 horas. Um grande abraço e tchau! Vai, Iron Golem, vai, Iron Golem.